Oi, pessoal! Então, eu vou fazer o vlog do final de semana do meu bate-volta na Bahia. Eu vim ontem à noite, só que eu cheguei aqui e tava todo mundo dormindo, né? Então, eu nem filmei nada, nem ter nada pra mostrar pra vocês. Agora, as meninas foram no salão fazer o cabelo. A ideia era ir na praia conhecer hoje cedo, mas tava chovendo. Aí, o Lu aproveitou e foi pro salão também, e eu fiquei dormindo. Fabi, o que você Aqui fez tá na aqui. Bahia? Dormi? Eu dormi e fui pro encontrinho. Oi. E as meninas estão fazendo cabelo. Então, já que eu acordei agora, eu vou começar a tomar banho e me arrumar. E todo mundo se arrumando, o Lu fazendo a maquiagem da Tassi, a Nina fazendo a maquiagem dela. Eu comecei a minha agora, então eu tava secando o cabelo. A Tuca já tá quase pronta. E os outros meninos estão fazendo a comida, né? Mentira, Espero. eu fiz Mentira! a O Lu comida. fez a comida. Eu já fiz comida, agora eu tô maquiando e nem me arrumei ainda. Só mil maravilhas, entendeu? Gente, eu sou apaixonada por suas linhas. Ah, só na minha bolsa, entrega, mas. Suas linhas estão na minha bolsa. Ai, Lu. Hora do cabelo. Pra quem não foi no salão. Ah, e quem foi não adiantou nada também. É o calor da Bahia, Eu gente. também fui no salão e estou de penteado A gente pronto. tá Só todo que mundo não. vindo pra cá. Mas, ó, já tô com uma parte pronta. Ai, já fez bastante. Já, isso é rápido. Pronta? Comprei. Pronta. Nina? Pronto, Silas, massa, pode trocar. Prontíssima. Unhas feitas. Cabelo feito. Ai, Cabelo gente, feito. doei no salão. Muito bom, muito bom. E a bagunça do quarto? Lógico. Todo organizado. Opa. Mala do Lu. Mala da Fabi. Super grande. E mala da Nina. E a minha cama, tipo, discreta. Mas peraí, deixa E a eu cama falar uma da coisa. Nina. Olha pra mim. Eu e a Nina, a gente vai ficar mais uma semana, por isso que a nossa mala é imensa, entendeu? Ai, que mentira. Hora do Depois tem. almoço. O Luke fez a comida, gente. E o Fê também, né? Tá muito ruim. Todo Ou mundo falou que não? tá péssimo. O Fê também ajudou? Eu cortei Ajudou. batata. O Gui também. O Gui também cortou batata, o macarrão. Qual batata, né? Aí ninguém tá vendo É, batata. a linguiça e a batata a gente não sabe onde tá ainda. Mas já Ah, tá eu todo não mundo sujei. pronto, arrumado. Agora é só comer e trocar isso. Então estamos prontos. Olha a Nina, o look da Eu Nina. acho que não é o carro, bebê. A Tuca, olha o look da Tá Tuca. chovendo meu cabelo! Oi, de tênis jazinha. Meu look. Essa bolsa não é minha, mas eu tô levando. E eu tô de vestido Volta pra baixo de longo. alguma coisa. O look da Tassi. Nossa, que rápido! A Tassi, o look da Tassi acabou. Olha o look do Fê também. É minha vidinha. Dá uma viradinha, dá uma viradinha. Cuidado! Apareceu? Quase! Não, não apareceu nada. A gente tá Mas eu chegando no vou ficar. Shopping Barra e eu tô nervosíssima, Eu tá tô nervosa. nervosa! A Tassi tá no outro carro com o Fê, com a Tuca. Gente, Tá morrendo, nervoso, Lu. morrendo, morrendo. E o Gui aqui, tá nervoso ou tá tranquilo? Muito nervoso. Gente, Tá todo todo mundo mundo pai do nervoso. Gui acabou de ligar pra gente. O pai do Gui acabou de ligar pra gente perguntando se a torcida do maior time aqui da Bahia tava aqui no shopping. Gente, eu tô com medo, juro. Tô Eu com tô com medo, medo, tô com agora medo. deu medo. Eu tô muito nervosa. Eu tô tipo, nossa, tô muito nervosa. O que eu tô com mais medo é tipo a hora de atravessar todo mundo pra entrar na loja. Porque se a gente tivesse como entrar pela porta dos fundos, aí era mais tranquilo, sabe? Gente, Parece que eu tá tô com subindo com um medo. monte de segurança. Eu tô com medo. Tava uma gritaria dentro na hora que eu fui descer do carro. Ai, meu Deus, eu tô com Agora medo. vocês têm que Vai. Vamos, Ai, desculpa. Vai, gente. Cuida a mão. Fecha aí. Gente!
Descanso, galera aqui em cima. Eu quero sacola de presente aqui. Eu sabia que tinha que falar, mas eu não sabia que E a gente quer ir no banheiro, mas o banheiro é fora daqui, é no shopping, então a gente. Tô indo ali ao lado usar o copinho. A Nina foi com segurança, eu acho que ela não vai voltar viva. Então eu não tô com coragem de ir. Uma beijo, linda. Um beijo. Fabi, você é linda, nós te adoramos. Beijo. Um beijo, te amo. Então, deixa eu filmar a Fabi primeiro. Pega o meu, Fê, pega. Vai. Você pula, você pula. Não, primeiro foi lá no shopping, Fabi. Não, Fabi. Resolvido. Olha lá, olha lá, vai, vai. Nossa, que pulão! Meu Deus! Pulou na piscina! Pulou de bomba! A gente tava na piscina, a Tassi tá ali ainda agachadinha, de roupa. Eu já saí, tô morrendo de frio. E agora a gente vai comer pizza. Tá muito boa. Estou com muita fome. Gente, então viemos, já fui pra piscina, já saí da piscina, já comi, já tomei banho. E agora eu tô muito cansada, já tô deitada pra dormir. Olha meu rosto, situação. Olha as olheiras. Tô com dor de cabeça, tô com dor nas costas, nas pernas. Tô, tipo, muito acabada, muito. Quero muito dormir. A Tassi tá aqui, ó. Na cama do Lu. Eu tô com muita dor no pescoço, muita dor, gente. Eu tô muito cansada. E bochechas também, nossa, bochechas. Eu tô muito cansada, gente. A gente tudo já tomou banho, a Nina já tá dormindo aqui. O Fê também foi buscar umas coisas lá embaixo e já vão dormir. O Lu tá mega acordado ainda, ele tá lá embaixo com o pessoal que tá aqui, uns amigos da Tuca. E a Tuca e o Gui também estão lá embaixo conversando na piscina ainda. A gente não tá com pique, então eles estão lá e eu falei, gente, vou tomar banho e chega. É, meu braço dando até de segurar o celular. Então agora eu vou dormir. Eu já até separei os presentinhos, guardei na mala, já fiz toda a minha mala. Amanhã é acordar, trocar de roupa, tentar fechar a mala que tá lotada e ir embora. Eu não vou gravar vídeo de presentinho, porque eu já tive que tirar tudo da embalagem pra conseguir colocar dentro da mala. E aí foi uma correria, eu tava cansada. Então eu já não sei que presente é de quem e não vou gravar, gente. Vocês vão ver de vez em quando uma coisa em outra aparecendo lá pela casa. O que for de colocar enfeite de decoração é capaz que vocês vejam por lá. Mas não vou gravar vídeo de presentinho, não. Não fiquem chateadas comigo, por favor. Consegui enfiar todos os presentes aqui dentro, gente. Eu não sei nem como. Tá tudo, tipo, muito lotado mesmo. Então, malas prontas, pessoal tomando café da manhã. Que triste. E hoje que fez sol, puta que me pariu, eu vou embora. Mas então, tudo bem, amiga, olha, assista lá depois os nossos vlogs, a gente vai levar uma foto sua. Leva a plaquinha, minha plaquinha tá lá em cima. Então agora eu vou embora, mala pronta, todo mundo vai se arrumar pra ir pra praia e eu vou pro aeroporto. Bom, então a viagem acabou e o vlog também, já tô no aeroporto de São Paulo. Fiquei triste porque não conhecia a praia na Bahia, não conhecia absolutamente nada, só o Shopping Barra, nem o Shopping Barra, né, porque só conhecia a loja onde foi o encontrinho. Mas eu fiquei feliz em poder conhecer as leitoras da Bahia, de Salvador. Quem sabe eu volto depois pra conhecer a praia, pra conhecer... a cidade, enfim, que eu não conheci nada. Eu só cheguei tarde da noite na sexta, dormi, acordei, me arrumei, fui pro encontrinho. Chegamos tarde em casa, cansada, arrumei a mala, dormi e vim embora. Até os próximos, beijinhos e tchau, tchau.